Ready? 1, 2, 3. Good morning. Welcome to the farm. Come meet our friends. They all live in the barn. Good morning, Mr. Rooster. Hi. How do you do? Cock. Cock a doodle doo. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Cock a doodle doo. Good morning, Mr. Sheep. How do you do? Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Watch out for the tractor. Good morning, Mr. Horse. Hello. How do you do? How do you do? Oink, oink. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Oink, oink. Oink, oink. Watch out for the tractor. Good morning, Mrs. Duck. Quack, quack. How do you do? Quack, quack. Previously on English for Kids. Na aula anterior, Maxi, Teacher Eli e Teacher Rafa estavam investigando a origem de uma ferradura dourada misteriosa. Mr. Horse revelou que ela pertencia ao Night Star, um cavalo lendário com ferraduras douradas que aparecia em noites de lua cheia no Morro dos Ventos Uivantes, um local envolto em lendas. Apesar do entusiasmo de Maxi, Teacher Eli tentou explicar que se tratava de uma lenda, mas Maxi insistiu em investigar. Além disso, no celeiro, eles encontraram um mapa misterioso. No celeiro, também aprenderam sobre ovelhas, sua lã e a importância da tosquia, ajudando a Mrs. Sheep a entender por que não deveria fazer greve. E aí, qual será a aventura de hoje? Estamos com um mapa e precisamos chegar ao primeiro destino, que é a Hen House. Para chegarmos lá, devemos passar pelas Small Trees, pelo Clean Truck e dobrar no lado left, ao final da estrada. Primeiro, vamos seguir as árvores pequenas. Small Trees. Pay attention. Temos dois tipos de árvores, Small Trees e Big Trees. Small, pequena ou pequeno. Big, grande. Agora veja esta cena. Estou ao lado da Teacher Rafa. Quem é Small e quem é Big? Good job! Teacher Rafa is Big. Maxi is Small. Agora que você já aprendeu a diferença entre Small e Big, pode me ajudar. Qual é o caminho das Small Trees? Thank you! Let's go ahead. Chegamos em uma encruzilhada. O mapa nos diz que temos que seguir o caminho onde há um clean truck, um caminhão limpo. Bem, temos dois caminhos. O que tem um dirty truck e outro com um clean truck. Hey, kids! Pay attention! As palavras dirty e clean são opostas. Olha só esta imagem. The truck is dirty. O caminhão está sujo. E o oposto é the truck is clean. O caminhão está limpo.
Agora que já sabemos a diferença entre dirty e clean, podemos pegar o caminho certo. O que tem o clean truck? Você sabe qual é o caminho correto? Great! Let's go! Acho que estamos perto, teacher! Olha quantos pintinhos! Chegamos no destino final. Há duas opções. Virar para a esquerda e virar para a direita. Turn left e turn right. O mapa diz que precisamos tomar o caminho left. Pay attention. Left e right são opostos e significam esquerda e direita. Eu vou me movimentar e mostrar para vocês. Left. Right. Left. Right. Left. Right. Agora que vocês já sabem o que é left e right, podemos tomar a direção correta. A hen house fica do lado left. Sabe qual é? Great. Thank you, kids. Chegamos na hen house. Teacher, são muitos moradores. Como digo em inglês? Galinha, galo, pintinho, frango. Hi, kids! Hi, cowboys! Hi, cowgirls! O Maxi quer saber como nós falamos o nome de todos os membros da família das galinhas, das hens. E como diz o Genius, é pra já! Olha só, Maxi, na hen house podemos ver chicks, pintinhos, chick, pintinho. Também podemos ver a sua mãe, a hen, galinha, hen. Também podemos encontrar o rooster, rooster. Ele é o despertador da fazenda. Isso, Maxi! Isso, ele canta todas as manhãs para acordar a fazenda toda. Chick, pintinho, hen, galinha, rooster, galo. Maxi, você se lembra que para seguirmos o mapa, nós precisamos escolher alguns caminhos. Quais foram esses caminhos, você se lembra? Passar pelas small trees, pelo clean truck, e dobrar no lado left, ao final da estrada. Olha só, pessoal, na tela eu vou mostrar duas imagens e você terá que me dizer qual é a small e qual é a big. Let's get started! Vamos ver aqui. Tem uma foto que estou ao lado do Maxi. Quem é small e quem é big? Great! Teacher Rafa is big. Maxi is small. Olha só, aqui está o celeiro. E ali tem um galinheiro. Qual deles é big? Qual deles é small? Great! The barn is big. The hen house is small. Very good, Maxi! Depois nós precisamos escolher um caminho do clean truck. Estávamos entre dois caminhos, do dirty truck e do clean truck. Dirty truck é o do caminhão sujo e o clean truck é do caminhão limpo. Very good! Como está esse celeiro? Dirty ou clean? Clean. The barn is clean. Este é o tractor da fazenda. Como ele está? Dirty ou clean? Dirty! The tractor is dirty! E finalmente, Maxi, precisamos pegar o lado certo da estrada. Nós tínhamos duas opções, o lado left e o lado right. O lado correto para nós pegarmos, para chegarmos até a hen house, era o lado left. E nós conseguimos pegar o lado certo?
Conseguimos sim, teacher. Somos demais. Conseguimos? Very good. É claro que nós conseguimos. Left, right. Left, right. Very good. Agora é minha vez de perguntar para os students. Hey, guys. Você sabe a diferença entre left e right? Quero só ver. Pay attention. Left. Right. Left. Right. Agora eu vou dizer o lado e você terá que esticar seu braço de forma correta. Vamos lá! Left. Right. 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 Teacher, estou um pouco confuso com a família da Mrs. Hen. Lá vimos a Hen, seus filhotes, os Chicks e o Rooster. Mas sabe, teacher, quando saio pela cidade, vejo várias propagandas escrito Chicken e sempre tem fotografias de galinhas. Agora estou na dúvida, não sei bem ao certo se todos estes outdoors estão corretos. Can I have your cell? Vou pesquisar no Genius Insight. É claro que sim, Maxi. Olha só. Se chegou notificação, é hora de entrar em ação. Parece que o Maxi precisa de ajuda. O Maxi de novo? Eu não estou reclamando. Já sabe, né? Eu estou aqui para isso. Agora, parece que ele quer saber a diferença entre chicken e hen. Antes que ele apronte alguma confusão, é hora de entrar em ação. A diferença entre chicken e hen pode ser entendida de maneira simples. Chicken é um termo geral usado para se referir a qualquer galinha, independentemente do gênero ou da idade. Isso significa que o termo chicken abrange machos, os galos, fêmeas, as galinhas e também os filhotes, os pintinhos. Por outro lado, hen é um termo específico que se refere a uma galinha fêmea adulta, ou seja, uma galinha que já atingiu a maturidade e é capaz de botar ovos. Portanto, enquanto todas as hens são chickens, nem todos os chickens são hens. Um galo, por exemplo, é um chicken, mas não é uma hen. Hey kids, está tudo fechado. E na porta da hen house tem uma placa. Temporarily closed. Temporariamente fechado. O que será que aconteceu? Vou tentar encontrar a Mrs. Hen. Hey, Mrs. Hen, você está aí? Ou de casa? Good morning, Mrs. Hen. How do you do? O que houve aí no galinheiro que está tudo fechado? É, eu e minhas irmãs estamos em greve. Enquanto não tivermos uma festa no galinheiro, não botaremos mais ovos e assim não nascerão mais pintinhos. Maxi, vamos organizar a festa para elas e então poderemos pegar a ferradura. Sim, teacher. Na verdade, eu já tive uma ideia. Vamos organizar a festa aqui no pátio. Quando as hens ouvirem a música, ficarão enlouquecidas e sairão do galinheiro. Então entramos e pegamos a ferradura. Sometime later. Algum tempo depois. Teacher, vamos aproveitar que elas estão se divertindo e vamos procurar a ferradura na hen house. Hey kids, could you help me please? Preciso encontrar a ferradura que está escondida aqui na hen house. Where is the horseshoe? Thank you, kids! Encontramos a horseshoe!
Sometime later, algum tempo depois. Hi, Mrs. Han. Estou fazendo uma pesquisa para meu book. Preciso de algumas informações sobre as hens. Pode me ajudar? Hi, Maxi. Claro que posso. Vamos lá. Onde você mora? Where do you live? Eu moro no galinheiro que fica na fazenda. I live on the farm. O que você come? What do you eat? Nós comemos vários tipos de alimentos, mas gostamos de comer milho. I like to eat corn. O que você fornece para as pessoas? What do you provide to people? Eu posso botar ovos para os seres humanos se alimentarem, então posso dizer que eu forneço ovos. I give eggs to people. Quem mora com você? Who do you live with? Eu moro com meus filhos, os pintinhos, e com meu marido, o galo. I live with my chicks and the rooster. Thank you, Mrs. Hen. You're welcome. Hens live on the farm. Hens eat corn. Hens give us eggies. Hen. Rooster. Chicks. Está começando mais um Maxis Challenge. Você está preparado? Hi, kids! Pesquisei muitas informações lá na Hen House. Agora preciso da ajuda de vocês para organizar o que aprendi no meu book. Maxis Farm Adventures – Discovering Animal Traits. Let's get started! Primeiro, vamos falar sobre o lugar onde as galinhas vivem. Hens live... On the beach? On the farm? In igloos? In the sea? Qual é a resposta correta? Hens live on the farm. A próxima pergunta é sobre o som que a galinha faz. Hens say moo. Hens say baa. Hens say oink. Hens say cluck. Qual é a resposta correta? Hens say cluck. A próxima pergunta é sobre o que as galinhas comem. Hens eat corn, chocolate, pizza, hot dog. Qual é a resposta correta? Hens eat corn. E finalmente vamos falar sobre o que elas nos fornecem. Hens give us honey, milk, eggs, wool. Qual é a resposta correta? Hens give us eggs. Obrigado. Agora repitam depois de mim cada informação. Thank you, kids. Now, repeat after me. Maxi's Farm Adventures. Discovering Animal Traits. Hens live on the farm. Hens say cluck. Hens eat corn.
hens give us eggs. Yes, kids! You rock! See you the next Maxi's Challenge. Bye! Vamos continuar nosso caminho à procura de mais ferraduras. Mas antes, vamos descobrir qual será o próximo destino. Para isso, precisamos descobrir a resposta para a charada. Sou grande e tranquilo, com águas a brilhar, peixes e patos podem em mim habitar. Vamos ver se consegue adivinhar quem sou eu. Será que nossos aventureiros conseguirão descobrir a resposta para a charada para poderem encontrar mais uma ferradura? Não perca a aula da semana que vem! Você gostou da aula de hoje? Então, inscreva-se no canal do YouTube e curta nossa página no Facebook. E fique por dentro de tudo o que acontece no English for Kids!